3, 2, 1, gravando. Meu nome é Kellen Mendes, eu nasci e vivo na Amazônia e sempre fiz música desde criança na escola. Até hoje a música me acompanha, é quem abre as portas para mim, é quem me dá, que mais dá sentido ao meu trabalho, é estar com a música. Eu vou mostrar um trecho de uma composição minha, chamada Rio Acre. Pra colher, pra nadar, pra pescar. Oxum, transforma em lendas, encanta a areia e limpa o fundo do rio. O rio das tubas, das barranqueiras, dos seringais. Olha atrás, nos quintais. Se põe a subir, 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 e a outra metade se põe a descer, descer. Conta a história do povo daqui, de tão castigado ele tá pra subir. Oxum, não leva embora esse rio que você nos deu, pra chegar, pra plantar, pra colher, pra nadar, pra pescar. Das barranqueiras, dos seringais. Olha atrás, nos quintais. Chuva. Só que não deu nem 3 minutos, né? Deu? Não, 2:26, mas tem que ser